a Santa Mônica, ó. E agora eu quero perguntar pra ela, onde é que a gente pode comprar os cafés da Santa Mônica? Santa Mônica a gente faz venda pelo site, tá? Loja física, você vai ter no Shopping Corcom, ali no Safra, em Santos Clube, San Marche, Santa Lucia, Andorinha. No nosso site você também encontra todos os pontos de venda. Que legal, vou lá tomar um cafezinho, hein?